Moço, seguinte. Eu acho que a gente tá no Five Nights at Freddy's, mas que a gente tá na pizzaria do jogo, moço. Eu acho, Eu pelo também menos. acho, hein? Tá parecido, hein? E, moço, o que é isso aqui? O que a gente tá fazendo nesse jogo aqui, meio que? Então, galera, esse aqui, Mike, é uma modificação que fizeram pro jogo Doom do Five Nights at Freddy's, moço, com jump scares, música de terror, totalmente baseado no jogo. Animatronics perseguem a gente, PewDiePie e vários outros YouTubers já gravaram. Tá ouvindo, Nossa, é moço? muito bom, hein? Ali os animatronics, ó. Pelo menos são todos aqui, deixa eu ver. A Chica, o Bonnie, o Freddy. Tem que passar de controle, né? Se não gastar de controle, é pra cá, moço. Mike, toma cuidado, moço. Eles estão inanimados agora, mas quem sabe por quanto tempo eles vão ficar assim, moço. E galera, lembrando que esse mod aqui do jogo Doom é muito mais apavorizante do que aqueles do Gears Mod. Tipo, a temática, as músicas, os animatronics perseguem a gente, né, moço? Sim, eles perseguem, tem jump scare confirmado. Normalmente no Garry's Mod, quando a gente morre, simplesmente aparece uma tela vermelha. É, nesse aqui tem o jump scare. E além disso, os animatrones. Opa, foi um barulho, Beck. Eu ouvi também. Eles perseguem a gente, galera. Aqui tem as câmeras, ó. Mike, fecha as portas, moço. Fechei. Nossa, a bateria tá acabando a energia ali, tá vendo? Aonde? Por que Ah, eu tô tem vendo. o telefone? Vê se tá pra atender aí. Eu tô clicando, tá com o botão direito, só tá fazendo. Tá machucando, o Mas tem que é uma isso aqui? câmera ali. Tem uma câmera aqui. Aperta, moço. Você vai mudar essa câmera? Eu tô gritando quando eu paro pra cá. Peraí, moço, viu um barulho. Viu o barulho de Até alguém agora andando, hein? nada, Mike. O tempo tá passando, moço. 12 minutos e 26. Peraí, tô vendo o helicóptero. Vamos sair daqui. Deixa eu mostrar onde tem que ir aqui. Ó, tá um fliperama aqui dentro. O fliperama dos Simpsons. Ai, como é que é o nome daquele aí? O Foxy. O Fox. Nossa, que susto! Tipo, pra mim ele tava olhando pra mim. Mike, a temática da música mudou. Galera, eu tô com medo de jumpscare. Cuidado, hein. Ó, o Wally. O que é isso? É o gerador? Nossa, que música é essa? Nossa, achei que era a pessoa aqui. Nossa, é um gerador, isso aqui não dá pra ativar ele. Se não me engano, a bateria acaba, ó, essa luz. Nossa, é só aqui que é meio complicado mexer a câmera às vezes. Galera, por ser no Doom 1, É é aquele complicado jogo, mesmo, hein? é meio complicado de mexer a câmera. Ai! Ai! Por que tá vindo atrás de mim, O que que eu faço? Eu Peggy? nasci, eu nasci, eu nasci. Ai, meu Deus do céu, eu tô numa caixona. Eu morri, eu tô fora do jogo, mas já. O que aconteceu? Eu morri! Por que tá atrás de mim? Ele tá aqui! Nossa, eu morri Player também. ran into. Voltou? Começou de novo. Vamos lá então, galera. A gente deu um corte aqui e usou um comando para modificar o mapa e botou na noite 5, galera. Noite 5, a última noite. É, em teoria, né? Tem noite 6, né? Custom Night. Mas enfim, a noite 5 seria a última noite aqui que a gente teria que sobreviver. Provavelmente a mais Não é forte e a mais mais difícil, hein? difícil, né, moço? Então vamos ver o que que vai acontecer agora. Quando a gente bota na noite 5. Caraca, a impressão minha já foi embora 15 cara ali. Mano, que do Nossa, o Bruni já Bruni se viu? apresentando. Já. Povinho, povinho aqui, povinho. Povem, Bruni. Vai aparecer, vem, Bruni? É o Bruni. E o Marrone? É o Bruni e Marrone. Mano, que tá? Peraí, Mike, impressão minha já saiu um. Sei, Peck. Mike, ó, eu vou abrir a porta e vou fechar bem na hora certa, tá? Ou você quer. Fica, cuida disso, moço. O da porta Vai. não quer fechar, Peck, a porta porra. Meu Deus. Pelo jeito não tá daquele lado, não, moço. Acho que Continua. tá ali. Coisas continuam ali, moço. Ó. É bom, o que você tá fazendo aqui, ó? Uou. Você é do ônibus? Vai pra Ai, peixou na pancha. Mãe ele do entra céu, aqui. fechei na cara dela. Ou nele, sei lá. Nossa, hein? Mas a A Chica. Chica? Vai banheiro, vai banheiro, vai banheiro, Pai vai banheiro, vai banheiro, vai banheiro. Arnaldo! Entra no banheiro. Ai, quem entra no banheiro? Mike, cadê você? Queria saber. Tô no corredor, Mike, tô no corredor. Nossa, que Que susto! susto! Eu vou ficar. Olha pra esse lado aqui, olha desse aqui. Tem duas pessoas atrás da gente, moço. Aqui é tranquilo, acho que eles não entram aqui não. Agora Mike, tô eu vindo em acho que. paz. Moço! Meu Deus do céu, vai tocando, tocando, tocando! Corre, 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 corre. Ok, Mike, o Freddy ainda tá ali. Entra Eu vou na entrar na porta. sala, vou entrar na sala, vou entrar na sala. Dá volta, dá volta, dá volta. Espera, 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 espera. Fecha, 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 fecha. Fecha, Fechei, pega. Aí, boa. fechei, fechei. Boa. Nossa, Chica agora. Peraí, Agora parece que tem a tem uma Chica amarela lá. e o Bonnie, Acho que ok. Mike, já a são Chica meio voltou, a anticlimax. Chica dormiu. Nossa, Porque. cadê o Fred? Não, o Freddy tá ali, Mike, tu conseguiu ver ele, ó. Não, o Fred mesmo, pensei que é mais amarelo. Não, ele tá mais marrom, pra falar a verdade. Tá bom, o cara tá. É daltônico. Tu dá o tônico mesmo, hein?
Moço, pelo Só jeito tá tem um perigoso Fred agora, tá ali, ó. chique. Cara falou que Moço, tem uma olha ali. Green Light. Ô, Chica, ô, Chica. Chama só o Bruno. E o Marrone? Sim. Eu Essa acho que, piada de novo, não. Né, de novo, quinta vez que a gente usa essa piada, mas o que a gente faz agora? Vamos sair, né? Vamos tentar achar um jeito de ir embora daqui, porque tem um jeito, deve ter um jeito de ganhar isso aqui. Opa! Opa, ó, Chica. Tica, Ah, tica, Chica, tica. novidade, hein? Entra aí, entra aí, entra aí. Vem cá, me segue, ó. Vem pela cozinha, entra pelo duto aqui, ó. Ai, moço, entra pelo duto, pai. Vai, Mike, vai, Mike. Pera aí, eu vou ficar aqui agora. Vou ficar aqui agora. Ok, moço, meia-noite. Como Mike, é que. corre, Mike, corre, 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 tá vindo desse lado. Pô, Mike, que vai, nem vai, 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 pula. vai, Mike, vai, Mike. Nossa, Se eu tô com muito esconde no orgulho. box, se esconde no box. Shhh. Pera que eu tô vindo, passa. Os moradores embora daqui, Peck. Mike, o Bonnie tá vindo! Vai, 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 corre, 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 corre! Ai! Caramba, deu. Nossa, noite 5, vamos lá de novo. Nossa, cercou, hein? Você viu? Né? Vamos fazer o seguinte, moço. Não podemos ficar na sala de controle mais, ok? Nossa, hein? Agora chaprou, hein? Vamos tentar trancar essa porta de controle. Espera aí. Vem cá. Fica bem aqui onde tá a porta, ó. Passa aqui. Martelei você. Passa. Nossa! Galera, se trancamos pra fora. Agora eu quero ver, Mike. Agora o desafio já começou, né? Beleza, seguinte, ó. Eu vou ficar quieto sentado aqui nessa mesa de aniversário aqui pra ver o que que acontecer. Vem cá. Senta nessa mesa aí, Meu Mike. Deus, você tá vindo, vem que tá Chaprada vindo. da Maramana. Vai, Mike, corre, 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 Mike, corre. Peraí, Ó, ludibriar ele é fácil. não é fácil, né? Mas isso aqui quando tem dois é difícil. Vou jogar um Simpsons aqui. Bom, Fox. Oi, Fox, tudo bem? Ó, Mike, tá aqui Por que parado, tá hein? nesse? Ai! Você parou, hein? Ele vai pegar atrás de mim, ele vai pegar atrás de mim, ele vai pegar em mim. Ele vai me pegar, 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 ele vai me pegar. Quero ser. Aqui, vai me pegar, vai me pegar. Quero ser, moço. Mike, não tem como abrir a porta? Tem não, agora já era. A porta já tá se fechou. Vamos tentar sair pela a entrada. Vem cá. Ok. Nossa, dá pra ver nosso carro aqui? Dá não. Ixi, apaga a luz, moço. Nada, né? Nada, pelo jeito dormiu. Esqueceu nós aqui. Pera aí, tô vindo em paz. Nossa, porque eu acho que deve ter bugado, hein, pra não achar nós aqui. Vou ficar aqui o jogo inteiro, galera. Vou até cruzar os braços aqui, ó. Então, moço, como é que dá a vida? Conversar sobre isso, moço. Pera aí. Tô com um piano aqui. Quando o piano toca, que vai dar medo, hein. Não, moço, só vai dar medo quando a gente, quando o bicho chegar e sambar na gente. Mike. Mike, apaga essa lanterna. Vamos esperar, vou dar umas piadinhas, igual meu amigo Pedro Real fala. Esse amigo? Meu amigaço. Dando mais piadinha. Mãe, que volta! Essas piadinhas não deu muito certo, não. Meu Deus do céu, a Chica tá olhando pra gente. Apaga a luz, Mike, vamos bugar ela. Moço, vai bugar não, não vai tem como bugar bugar, não. Não tem como bugar, não. Ela é um ser inteligente. Não esquece. Pega o Fred, oh, corre, pega o Fred, pariu. Fred. O Fox, Mike, corre. Mike. Ai! Mike, você morre na minha frente, Fox, Mike. Eu cruzei o corredor de cara com o Bruno. Ai, galera, mais um vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que tenham gostado. Se você gostou desse Five Nights at Freddy's no Doom, aquele Doom mesmo, aquele Doom, primeiro Doom, sabe? Nossa, aquele... muito bom, hein? Muito bom legal. Esse aqui, hein? É meio complicado porque não tem um parâmetro, não é fácil. Já tá, que já tá sambando em cima do Fred aí. Tem que sambar salto 15 na cabeça dele. Então, galera, se você gostou desse vídeo e deseja, sei lá, que grava com o Jotinha, com o Batista, com o Eu Celto, acho, galera, se esse aqui. Não, posso falar uma coisa aqui rapidinho, galera? Ó, é o seguinte, ó. Dificilmente o Batista e o JV vão ver esse vídeo, até porque eles têm muito medo de jogos de terror. É, mas o que acontece? Dando um aviso aqui específico. É, esse jogo, essa versão aqui desse Five Nights at Freddy's no, Five Nights at Freddy's no Doom, dá muito mais medo do que o normal.
Aqui no Jurassic Park, mas finge que morreu, até atrás de você. Mas enfim, ele dá muito mais medo porque os animatrônicos correm atrás de vocês. A Bonnie tá meio bugada, por isso que ela tá correndo devagar. Mas tem o Fox que corre e tá atrás de vocês. E tem jumpscare garantido, né? Vocês podem ver que toda vez. O Fred, quando ele corre, eu gelei, hein? Foi um barulho, vai. Ó, quer ver? Eu vou levar jumpscare de propósito, tá vendo? Ele faz anima. Tem que pular aqui, né? Ele faz animação. Agora em mim, você viu? Ele dá animação. Então, a gente pode estar o JV, o Batista, prender eles no quarto. Pode ser muito mais interessante, mais legal. Então, diga nos comentários se vocês acham dessa ideia. Muito obrigado pelo feedback nos vídeos de Five Nights at Freddy's. A gente tá recebendo um feedback enorme, vocês estão gostando demais. Muito obrigado, a gente sempre tá tentando trazer um conteúdo legal pra vocês, né, moço? Então é isso, galera. Se você gostou do vídeo, caso vocês tenham gostado, clique em gostei. Se inscreva no canal, caso não é inscrito. E até mais, galera. Tchau, galera.